Olá, bom dia. Estamos juntos com São Paulo no Jornal Hoje, que começa mais cedo, 10 para 1. O Anuário da Violência mostra que o número de mortes violentas em São Paulo caiu 7% no ano passado. Expectativa em Brasília para a instalação da CPI do MEC. O senador Randolph Rodrigues, da Rede, anunciou que protocola hoje o pedido de abertura de uma comissão para investigar possíveis irregularidades do Ministério da Educação. Em Minas, a polícia investiga a causa do incêndio na Santa Casa de Belo Horizonte. 2 pacientes morreram. A polícia dos Estados Unidos apura a morte de 50 imigrantes. Os corpos estavam dentro de um caminhão no Texas. E as emoções da final da etapa do Circuito Mundial de Surf, só com brasileiros. Eu espero você no Jornal Hoje, que começa mais cedo, às 10 para 1. Eu te espero. Olá, você vai ver no JH, o senador Randolph Rodrigues, da Rede, protocola o pedido de abertura de uma comissão para investigar possíveis irregularidades no Ministério da Educação. Em Minas, a polícia investiga a causa do incêndio na Santa Casa de Belo Horizonte. 2 pacientes morreram. O Brasil cria 277 mil empregos formais em maio, segundo o governo. E nos Estados Unidos, os corpos de 50 imigrantes são encontrados dentro de um caminhão no Texas. A final da etapa do Circuito Mundial de Surf, só com brasileiros. Tudo isso no Jornal Hoje, que começa mais cedo, 12:50, horário de Brasília. Até lá!